gente vai ter coragem de fazer o vídeo. Não, coragem, a gente teve de sair da cama com essa chuvinha aí que tá hoje. Esse tempo gelado que nós viemos fazer aqui o vídeo pra vocês. Mais um episódio do nosso Conversando com as Montanhas. Não, Aprendendo. Aprendendo com as Montanhas. É, eu já tô no nível dela, já tô conversando. Não quero mais aprender. Já passou assim com 7 episódios, se formou, não? É, já aprendi. É 7, né? 7 é número cabalístico. O próximo vai ser Ensinando as Montanhas. Montanhas nos aguardem. Que gente. Bonito. Bom, o ego. Nossa, o ego humilde. Começamos bem humilde o vídeo. Como sempre, o tema foi proposto pela Thalita, né? Esse foi do vídeo do episódio 6, se eu não me engano. Não, mas peraí, mas é assim, é sempre você. Eu com a Adriana, a gente tava puxando pro luto e a dor da perda, e você veio com coragem, coragem, coragem. Mas é que o luto virá de uma outra forma, né? É, vai acontecer ainda. Aguardem, aguardem, né? É bem especial. Ele foi guardado pra ser especial, né, Chico? Porque tem caldo bom ali. Então tá bom. Então, daí é o seguinte, pra descontrair um pouquinho, eu propus e foi aceito. Legal pra todo mundo. Ele propôs antes dessa vez, né? Eu propus um pouco antes. Bem antes, pra gente fazer pra gente contar, né, um episódio de coragem que eu acho que é comum a todas as pessoas, todo mundo passou por isso. Quando criança, a gente teve que transgredir, né, aquela ordem do pai, do professor, do padre, e a gente fez coisas erradas, né? Então aí eu vou começar, lógico, porque é o que eu propus para contar o que eu transgredi quando criança. E eu vou ter que escolher, porque foram muitas coisas. Aí eu lembrei uma bem legal, tem algumas que eu prefiro não falar, né? Mas tem essas que eu vou falar pra vocês que dá. É o seguinte, quando eu tirava nota baixa, tinha que assinar a carteirinha da escola, assinar a prova. Então eu chegava lá, como eu sou bom desenhista, eu fazia assinatura ou do meu pai ou da minha mãe, eu podia variar. Eu treinei. Adquiri as duas. Adquiri as duas, é. Então, assim, eu acho que eu nunca fui pego, né? E teve outras coisas, aquelas coisas bobas de apertar a campainha e sair correndo, né? Essa aí acho que todo mundo fez. Mas eu tô falando isso pra gente ficar um pouquinho mais próximo, pra vocês entenderem, né? Que é assim que eu entendo coragem, né? É assim quando a gente vai contra alguma coisa que é maior que a gente, mas a gente reúne todas as forças porque aquilo é importante pra gente. Por um motivo qualquer, aquilo é importante, a gente vai e faz, né? E aí eu queria convidar vocês pra falar que próxima, quem que vai falar? Traquinagem. Pode falar, Thalita. Ah, de traquinagem, eu fui mais uma criança, assim, mais certinha, mas eu fiz algumas, assim. Você vai contar? Teve uma, assim, quando eu tinha 9 anos, assim, eu não queria mais estudar. Não que não queria, mas é que eu vi e falei, vai ser a vida inteira assim, né? Então, tava cansada aquele ano, falei, quero brincar esse ano. Falei que não quero estudar, não, mas eu sabia que não ia ser bem aceito no mundo dos adultos, né? Então, eu levei um ano, assim, quase sabático, porque eu não entendi esse conceito naquela época, né? Mas, assim, eu aprendi com um amiguinho, assim, a gente apostila. Aí ele arrancava da apostila a folha da lição, falando que não veio. Aí eu falei, legal. E eu não era assim, mas aquele ano, não sei, virei do avesso, assim. Né? Aí eu peguei e comecei a fazer isso, até que a apostila ficou ralinha, a professora começou a botar anotação na carteirinha, né? Botar essas coisas assim. Aí também, assim, nota de prova, eu não estudava. Falei, esse ano não vou estudar. Não quero, não vou fazer, o que eu aprendi, aprendi. Aí, claro, tinha que disfarçar, né? Aí eu botei, assim, chegou uma época, eu tinha que me livrar daquelas provas, né? Porque daí minha mãe, cadê as provas que eu não vejo? Eu falei, perdi. Aí o que eu fiz? Queimei no quintal, né? Queimei tudo, todos. Eu não joguei no lixo, né? Era pra não ser pego, foi tudo queimado mesmo. Eu criei tanta artimanha naquele ano, assim, mas tanta. Que ano que era? Você tava com que idade? Eu tava com 8 pra 9, que eu faço 9 mais no final do ano, então, mas era a terceira série já, eu lembro assim. Aí meu pai, óbvio, quando descobriu aquele monte de anotação na carteirinha, tudo. Ele pegou e... Nossa, não, eu levei uma surra. Foi, acho que uma das únicas surras do meu pai na minha vida. Também. Nossa, foi. Ele ficou muito brabo, assim. Muito brabo, assim. Mas não, o pior não foi a surra. Porque eu tive um nível... Eu falei, não, até foi justo. Perto do que eu fiz. Só quando ele cedeu. Porque foi aquela surra ardida.
né? Que aquela época não tinha problema bater nas crianças. Né? Não tinha tanto problema. Não tinha tanto. Mas eu acho que a surra doeu, mas o que doeu mais depois foi que ele se arrependeu, dele sentava comigo pra estudar. E ele era muito exigente, assim. Aí piorou, né? Foi mais dolorido que a surra, Sara. Meu pai também fazia isso, sentava Nossa. Comigo. Depois daquilo eu passei, nunca mais duvidei de estudar e ir embora. Falei, não... Então melhor era estudar era pra estudar. Escapar logo. Eu nunca reprovei, assim. Acho que só na faculdade, numa matéria, assim. Mas eu fiz essa e outra com meu irmão. Sabe aquilo que aparecia nos desenhos? Assim? Desenho não, comédia. De botar creme de barbear na mão e cutucar a pessoa com a pena. Só que meu irmão tava maior que eu já, ele já tinha passado de altura. Meia-noite, a gente tava sozinho em casa. Aí eu e um amigo dele, a gente fez isso. Ele tava dormindo com a mão pra fora do beliche, assim. E a gente, vamos testar se funciona. Botamos creme de barbear na mão dele. Fizemos com a seguinte, ele veio pra cara dele. Ele ficou tão bravo que eu achei que ele ia matar a gente. A gente teve que ir pra rua. Esperar ele se acalmar. Essa também foi um momento forte da infância, assim. Quem diria, hein? Tá essa vendo? Moça com cara de santa. É. Não, a gente faz, né? Não, essas... Até tem algumas, assim, né? Com cachorro. Mas não, mas tá bom. Não precisa contar mais, Thalita. Eu não quero desfazer a imagem que eu tenho de você. Tá bom? Mas nunca machucar bichinho, assim. É fazer eles terem coragem, né? Eu brigava com o meu cachorro, assim, a gente botava um cobertor pra ele pular, assim. Ficava, pula, né? Pra ver se funcionava a nossa cama elástica ali pra ele pular. Não, era bom. Mas a gente nunca machucou bichinho. Assim, era mais infernizá-los mesmo, né? Gente, chega, Thalita, vai. Menos. Ou você, não, você quer contar não, mais? Não, brincando. Não, não, não. Deixa, não, não, deixa a Adri contar um pouco, vai. Então, gente, por incrível que pareça, eu era uma menina muito boazinha. Muito quieta, muito tímida, muito grudada nos meus pais. Muito, muito, assim, de... Cheguei a apanhar na rua, sabe? Eu enorme, grandona, e amiga menor, por causa de brinquedo, de boneca, não sei o que, me dando dor, sei o que, apanhava, chegava chorando em casa. Então, eu era uma menina muito quietinha e na minha. E eu não lembro de muita coisa, né? Eu lembro, assim, que eu tinha uma... De coisa de transgressão. É. Eu lembro que eu tinha... Um medo que achassem que eu tivesse transgredido, sabe? Porque, assim, eu, de pequenininha, primeira, quarta série, que é ensino fundamental 1, né? Quando tinha reunião de pais, eu ficava em casa, esperando meu pai e minha mãe, com o coração aqui. E eu era uma santa, sabe? Aluna excelente, notas boas, fazia tudo direitinho. E eu tinha um medo que alguém falasse que eu tinha feito coisa errada, que falasse mal de mim pro meu pai e pra minha mãe. Então, era uma coisa bem complicada, que merecia uma terapia, né? Aí, uma coisa que eu fiz, já com 12 anos, minha mãe já estava indo para o hospital e tudo doente, né? E naquele processo, e eu comecei a fumar. Aí, tinha uma menina, uma senhora que trabalhava em casa, e ela dava cigarro para mim, eu botava dentro da meia. E aí, daí, eu comecei a comprar meu cigarro, que não sei o quê, mas aquilo me corroía por dentro. Não que eu tava fumando e fumar fazia mal, mas porque eu tava fumando escondido. E aí, falei, não, meu pai tem que saber, não tenho coragem de falar pra ele. Então, eu comecei ali a chegar de viagem, né, porque tava no Rio com a minha mãe, eu comecei a fumar dentro do quarto, com a porta aberta, pra ele ver. E aí, viu, mas não falou nada. Então, aquilo foi mais incrível ainda. Nossa. Porque na minha família, eu contei hoje pro Chico, tinha uma frase que era constante, que era, quem fala a verdade não merece castigo. Olha. Então aqui, e assim, aqui tudo pode ser falado. Eram as frases da minha família. E aquilo me corroía, gente, porque eu tenho que falar a verdade. Porque assim, também eu não vou merecer castigo, né? Não sei o que era mais forte. Mas foi assim, a minha transgressão. Nessa... Foi uma coisa assim que eu senti que eu transgredi, que eu cortei. Mas logo depois você já foi se denunciar, né? Com certeza, com certeza. Ah, não, então realmente você foi. Eu com esses boletins que você falava, assim, eu tinha um truque. Eu e meus irmãos, assim, a gente nunca, nunca falava nota na quinta e sexta, pra não pesar no final de semana. As notas sempre eram de segunda a quarta por telefone no recreio.
no colégio. Então era direto do colégio, porque daí ele ia xingar, né? Meu pai ia xingar a gente. Por telefone. Por telefone, mas aí ele já ficou brabo no telefone, já aconteceu tudo no telefone. Quando cheguei em casa, tá mais manso. Então era sempre de segunda a quarta, qualquer notícia ruim era segunda a quarta-feira, por telefone, de preferência à distância. Você era parça do seu irmão, então? Não, os irmãos, a gente era em três, quando era criança, era em três, assim. E aí a gente... Hoje eu tenho mais dois irmãozinhos do segundo casamento do meu pai, mas naquela época era nós três. Então a gente tinha alguns combinados, assim. Como minha mãe morava na Espanha, a gente ligava pra ela muito. Então, uma vez veio uma conta de mais de R$1.000. A gente, meu Deus do céu, ele vai matar a gente. Aí, quanto tempo essa conta de tamanho? Ah, era... Eu tinha... De quê? Uns 15, 16 anos. R$1.000? Ele ia matar a gente. Não, aí o que a gente fez? A gente abriu na chaleira, né, a conta, aquele processo clássico, né? Abriu na chaleira. Porque a gente viu que ela tava roxa, tava grossa a conta, né? A gente, meu Deus, essa conta deve ter dado alto. Aí a gente precisava ver pra entender o que, que a gente ia fazer com aquilo, né? Aí a gente abriu, viu o tamanho da bomba, fechou. Passou o final de semana, aquilo não se foi falado durante o final de semana. Na segunda-feira a gente começou a nossa estratégia, quem vai ligar pra ele? Daí a gente escolheu, eu acho que foi, eu me lembro, né? Porque daí a gente chorava, apelava, já que ia vir bomba, né? Aí ele brigava, mas meu pai, assim, ele briga na hora, mas depois ele pondera, assim, né? E era a nossa tática, acho que ele até esperava essas ligações, que ele sabia, se era de segunda a quarta, a nossa ligação sempre era pra contar essa parte ali dos... das nossas. Nossa, mas é complicado pro seu pai. Não foi. Não era. A gente era bom por um lado, mas a gente também tinha nossas traquinagens, né? Molecagem. Assim, né? Molecagem. É, né? Mas é interessante a gente olhar, né? Porque hoje eu sou muito, muito mais, assim, aquela idade dos 9 anos, acho que foi a única que realmente eu dei uma virada e depois eu desvirei, né? Mas foi a única a idade que eu testei o sistema, por assim dizer. Eu entendi que era um sistema e eu testei o sistema. Levei, né, o reflexo do sistema, mas aí eu decidi, dali em diante, seguir um pouco o sistema para não ter problema. Falei, não valeu tanto a pena, assim, deu muito trabalho, né, transgredir o sistema um pouquinho. Falei, deixa para tua frente, né. E aí foi passando, né, mas esse... Aí, um pouquinho mais adiante, meu irmão começou a ir mal, era um colégio bom em Curitiba. Aí a gente passou a ter um pouquinho, assim, de... Assim, sabe, de sentir culpado quando errava, sentir essas coisas assim. Foi aí que eu acho que mudou um pouquinho, assim, o peso dos erros, assim. Quando a gente é muito criança, a gente não sente muita culpa. Dependendo da formação que você teve, você vai tranquilo. Às vezes tem que ter uma influência de outros elementos pra você sentir culpa nas coisas, né? E a minha avó era muito religiosa na época, eu acho que me lembro que aí influenciou um pouquinho, assim, a gente sentia esse lugar, né, aqueles ditados, não vai pro céu, né, eu não vou, e aí foi onde eu acho que a gente começou a trazer um lugar de culpa nas histórias, assim, né. Mas é legal, porque traquinagem a gente até comentou, né, no Chico Adri, naquele vídeo lá que a gente tava falando daquela menina, a skatista, né. Sim. Que é legal isso, porque quanto mais novo, parece que mais aventureiro a gente é, né? E depois parece que a gente vai perdendo essas coragens de mudança, essas coragens de conversa, né? Essas coragens, assim, que... quando a gente tava falando, não, vamos falar de coragem? Aí não veio a Brené Brown na cabeça, mas veio uma passagem do mito de Ulisses, assim. Que eu acho que foi um negócio, assim, que mais me impactou... Porque ele tem o mito de Ulisses, né? Ele vai contar, assim, da viagem. Vai contar, é uma alegoria, né? Normalmente, mito, ele retrata uma realidade psicológica, né? Não, ele não é, digamos, fisicamente aconteceu aquilo. Ele vai falar de um símbolo, né, da alma, né? Essa jornada heróica, né? Os mitos, eles vão falar da alma. E aí, nesse lugar da alma, ele vai falar, assim, né? Ele abriu, tava lá, ele voltando para Ítaca. Aí, ele abriu a sacola de ventos. Que o Deus, eu não sei se foi ele que abriu ou alguém, agora eu não me lembro se eu tinha quem abriu, mas aí voltou todo o caminho percorrido. E quando aconteceu isso, ele bate no peito dele bem forte, assim, contra o coração dele, e fala pro coração dele: suporta como tantas vezes já suportastes, né, essas desaventuras, assim. E aquilo, eu me imaginei nessa cena, assim, batendo no coração e falando: suporta as desaventuras da vida, né. Pra mim, aquilo, assim, tem essa imagem da coragem. É como se você sempre batesse no seu peito e você falasse: olha, tô contigo mesmo. É com a gente essa história. A gente já suportou outras coisas.
né? Então, para mim, o primeiro lugar que a coragem me convoca é nesse chamado de coração, que o próprio nome quer dizer isso, né? O coragem, né? Agir então, com o coração, né? A gente estava discutindo isso da etimologia da palavra, né? É o coração que age, né? Sim. Mas aí fala, o que é o coração agindo? O que é o coração para você, Thalita? O que é o coração para Adriana? E o que é o coração para mim? Eu acho que a gente podia até falar sobre isso, porque a gente deve ter pontos de vista diferentes. Que eu estava discutindo com a Adriana, a gente acha meio diferente. Você quer falar o que é o coração para você? Agir a partir do coração? Já que vocês se organizaram já? É, então. Mas eu queria falar uma coisa então, antes, assim. É, que numa parte da vida, eu vejo pela minha, eu acho que de muita gente, numa grande parte da minha vida, a minha coragem foi de enfrentar, foi de ir para fora, né? De enfrentar o primeiro emprego, de pedir emprego, a primeira sala de aula, outro ano, outra sala de aula, enfim, para fora, né? Conseguir dinheiro, sustentar os filhos para fora. E agora, eu vou fazer 60 anos agora, e já tem um tempo que a minha coragem é de ir para dentro de mim, de me conhecer. Porque é como se esse tempo todo eu tivesse muito voltado da sobrevivência, coisa da sobrevivência, né? E agora dá uma, né, dá um gás e eu, então, meu trabalho é esse de vir. Será que não pode dizer assim, você teve coragem de dizer sim para si mesma, apesar de todas as vozes em contrário, chamando para fazer outras coisas, os filhos, a família, o marido, a sociedade? Pode falar assim, não? Pode encarar assim? Pode, mas eu não sei nem se é tem a coragem, quando eu falo, é de ir me enxergando como eu sou, porque muitas vezes é muito difícil tem essa me reconhecer também. Como eu sou, né? Mas eu acho que a gente chega num ponto da vida, meus filhos estão grandes, mesmo que eu ainda fale, minha filhinha, mas eu sei que eles são grandes, né? Eu sei disso. Eu sei que o Chico, meu marido, a gente se ama, mas ele não precisa de mim. A gente gosta de estar junto, mas ele não precisa de mim. E eu sinto esse caminho de ir para dentro como uma coisa natural. Eu não tô me obrigando a viver isso, né? A coragem é de realmente olhar o que tá, que eu tô encontrando nesse caminho. É, porque agora, nesse ponto, é isso que você deve fazer. É que a natureza sua tá te apontando isso. É. E a coragem é dizer sim. Olha para dentro, vamos resolver a escuridão aí, né? É. É isso. Tem esse movimento para dentro e para fora, né? Tem a coragem das aventuras que a gente aceita da vida. Que é o que mais fora. A gente identifica como sendo coragem. Normalmente, né? A gente olha essas coragens externas, mas essa coragem de se reconhecer também é um movimento da coragem, né? Que também exige coragem. Veja assim, e isso que você falou, né? Dos pais que lutam para fazer uma família sobreviver, né? Pais e mães, né? Assim, é um coletivo de indivíduos aí sustentando uma família. Né, pegando às vezes um metrô às 5 da manhã, né, indo para um trabalho que não gosta, mas como não conhece outro caminho, não sabe sair daquele caminho, ou pensa em suportar nesse momento esse caminho para dar condições para o outro, também é uma coragem também, né? Eu vejo claro. Assim, exige coragem de sair de um lugar que não tem, pode ter renda, para um lugar que é mais terrível, mas ali tem dinheiro. Quantos medos a gente... É, por exemplo, com meu filho, meu primeiro filho, bebezinho, né? Ele devia ter uns 6 meses, não sei. Eu estava dando aula em Igaratá, morando em São José, e eu tinha que pegar o primeiro ônibus que saía de Jacareí. Então, eu tinha que deixar meu filho com a faxineira da creche, umas 4 horas da manhã. Eu tinha que sair no escuro com o carrinho de bebê. Eu tinha medo. E para você ter coragem, tem que ter medo. Para vencer o medo com coragem. Eu tinha medo, mas eu ia. Eu dava aula em academia, Eugênio de Melo. Isso há 300 anos atrás, há mais de 30 anos atrás. Era um deserto. E eu ficava num ponto de ônibus que não tinha luz nenhuma e ninguém. Então, eu tinha que enfrentar aquele medo, porque eu tinha filhos para cuidar, eu tinha que dar conta da vida, né? E esse é o coração falando também, né? Porque o que de nós vai mover nessas horas, né? O que de nós faz a gente ir? Né? Por isso que o conviver com o outro, apesar da gente gostar do nosso vídeo da solidão, mas porque o outro também, às vezes a gente tem coragem pensando naquele que depende da gente. Aí a gente convoca, que nem Ulisses fez, né? Suporta o coração, suporta e vai, né? Suportas essas adversidades, porque a gente entende por algum motivo que a gente tem que passar por elas, seja por nós ou seja pelo outro. Então, é mais fácil quando você faz por alguém, você tem coragem por alguém, ou quando você faz
porque aquilo é melhor para você. É isso, é uma coisa que eu não sei. Para mim parece que é mais fácil quando eu tô fazendo para ajudar alguém. Me parece, né? Para mim eu falo, ah, não precisa ir, tudo bem. Às vezes acontece situações que você tem que fazer só porque você tem que fazer, você nem reflete sobre isso. Eu vou fazer porque eu tenho que fazer, porque não tem quem faça, porque eu, é meu lugar então, de fazer. Você não vai à guerra pela sua pátria, sim, pela sua família, um sabe? Motivo, é um motivo grande, né? Eu acho que a gente teria que ter esse amor pela gente também, isso, é né? Isso, é isso que eu tô querendo ver. Tipo assim, parece sim, que a gente né? esquece um pouco disso. E, né? Esquece desse lugar, assim, de, tá, e o que eu faço por mim mesmo que tenha valor? Porque o que acontece? A gente também, né, não foi habituado a escutar o nosso coração, a gente foi habituado a escutar pra fora, né? Então, quanto de coração a gente escuta e quanto de conveniência social a gente escuta, né? Então, o que, por exemplo, a nossa família vai achar, o que fulano... Que a gente até já abordou de diferentes formas isso, né, nas nossas reflexões, assim. Mas como a gente cala muito ele, então, normalmente, a gente não age através dele, né? Porque agir através do coração é isso, é convocar, pelo menos no meu sentimento, é como se a gente convocasse a nossa própria alma, uhum, né, pra fazer as coisas, a gente vai inteira. Essa é a maior coragem, né? Não, o coração, ele não é um órgão emocional, né, assim, nesse sentido. Por exemplo, para os egípcios, o coração era a mente, é a mente superior do ser humano. O que, que é mente superior? Ele divide a mente como dualidade, né? É uma metáfora, né, gente? É uma metáfora, exato. Mas ele fala assim, de uma mente superior e uma mente inferior. Uma mente inferior no sentido assim, a mente que organiza a nossa personalidade, nesse nosso carro. Então organiza as coisas que a gente precisa fazer, organiza nossos horários, organiza nosso planejamento. E essa mente superior é a mente assim que ela é mais altruísta, assim, né? Ou seja, ela pensa no próximo, ela pensa na beleza, no amor, na bondade. Então, quando a gente acessa esse lugar, para eles era onde estava o nosso coração, verdadeiro, assim, né? É o nosso centro mesmo de impulso na vida. Então, não é só uma emoção, né? Tem a emoção, mas ele tem um elemento a mais, né? Que é a própria alma, né? Digamos, se a alma tivesse um lugar no corpo, seria esse. Se ela tivesse um lugar para morar, né? Por assim dizer. Por isso que quando a gente faz alguma coisa com o coração, a gente sente, né? A pessoa que é vocacionada, né? Vocante do chamado da alma, né? Quando ela age com isso, é fluido. Você sente a presença dela, né? Só que é isso, a gente tem um lugar de coragem que a gente começa com a traquinagem, que nem o Chico falou, né? E a gente vai perdendo, né? A gente vai perdendo por quê? Talvez até a forma como os adultos lidam, a gente como adulto hoje lida com uma traquinagem, né? Se a gente lida com uma traquinagem muito duro... Eu já gostei, adultos que lidam com a traquinagem. O que a gente faz com a traquinagem de uma criança, né? Qual é o nível de castigo que a gente dá? Porque é natural, assim, eu acho que assim, existe uma pedagogia do castigo, assim, de ensinar uma reação a algo, né? Mas dependendo da proporção e do nível de entendimento, por exemplo, criança muito pequenininha não vai entender metade dos castigos que ela recebe, né? Então vai virando traumas, que depois dá um trabalho danado para psicólogo, tinha que ter um caixinha de psicólogo já desde criança, né? Quando você vai vivenciando algumas coisas, né? Mas, assim, quanto mais a gente consegue lidar, assim, ensinar a lidar com as consequências, porque a gente não ensina a lidar com as consequências, a gente castiga as consequências, né? A gente lida com as consequências de algo com culpa e castigo. Então, a nossa coragem, ela vai diminuindo, né? Vai esmorecendo, muitas vezes. Porque a gente força bruta, né? A gente tem medo do castigo e da consequência. É. Faz pelo medo e não porque Thalita, é melhor. Eu tava ouvindo um psicólogo, né, falando que ele disse assim, que ele... Quando ele escuta a mãe falar pro filho assim, filhinho, não faz isso porque papai do céu não gosta, papai do céu vai ficar triste. Ele fala que o desejo dele era papai do céu se materializar ali e falar assim, mentira sua, quem fica triste é você. Ele pode fazer, só que ele vai ter que assumir as consequências. Para de mentir pro seu filho, para com essa palhaçada. É isso, né? Porque a gente acaba assim, que nem esse, ah, né, aquelas coisas assim, olha, a cuca vem te pegar, né, a gente cantar... O homem do saco. O homem do saco. Essas ameaças, assim, que a gente tem, e elas vão, de certa forma, tolindo a gente, né? É. Porque também a gente acredita na coragem como algo sendo, assim, algo que a gente vai, né, no impulso, no ímpeto.
Mas a coragem também vem na prudência, né? Existe prudências corajosas, né? O que é uma coragem com prudência? Quando você considera algumas variáveis em vez de ir no caminha impulso, com medo, caminha com medo. O medo faz a gente caminhar com cuidado. O medo, a gente tem que anular o medo para agir. Na verdade, a gente tem que andar com medo, porque o medo ele é um aliado. Ele tá informando que aquilo você... Ele chama prudência. Ele chama prudência. É, ele tá te falando, olha, esse caminho você não conhece direito, vai devagar. Cuidado, assim, com essas pessoas, você não conhece ainda. Dá sim mais devagar pras coisas, né? Meio que o medo faz assim, dá sim mais devagar. Lembra daquela, da frase, tá com medo? Vai com medo mesmo. Mas vai com medo, com a prudência, observando, mas vai. Veste a coragem. E a coragem é isso, e não a ausência de medo. Coragem não é ausência não. de medo, né? Isso normalmente vai falar da gente de um lugar que normalmente tem uma consequência, às vezes até pior, né? Porque a gente não vai com tudo, né? Às vezes atropelou todo mundo, atropelou tudo, né? Pra fazer tal coisa. Aí você fala, não, porque eu sou corajoso, né? Ou aquele empreendedor que também não mede consequências, faz, não, porque eu me arrisco mesmo. Pode dar muito certo como muito errado, porque ele tá trabalhando com extremos, né? Então a coragem, ela também não é esse símbolo de extremo, né? Ela é um símbolo de eu vou. E, né, mesmo que eu esteja com medo, mesmo que eu não tenha certeza. Mas aí a gente ouviu o chamado de aventura, né? A coragem. Aventura, já gostei. A coragem é meio que isso, assim, sabe? Aquele Senhor dos Anéis, assim, que, o Senhor dos Anéis não, a outra obra do Tolkien lá, o Hobbit, que ele vai, assim, vai lá o mestre, né, o cajadinho, chega lá, bate na casinha, toda fofinha, a casa do Hobbit, né? Ele tem aquela vidinha, assim, né, nas montanhas, calma, diferente da nossa, né, mas calminha, né, super calminha e tal, ritmada, e ele vai lá com uma convocação para ele ser o ladrão dos anões, né, é uma coisa, assim, totalmente, assim, né, alegórica, assim, né, e aí, não só isso, que ele leva os anões se reúnem na casa dele nessa primeira noite, né, faz uma bagunça, comem de tudo e tal, e o que ele queria? Se livrar deles, né? E é meio que a gente vai fazendo com os nossos chamados, né? Não, sai daqui, ó, que bagunça, desordenou tudo. E aí quando ele sai, e o mago também vai embora, ele sai correndo, cata as coisas e vai atrás. Vai junto, né? Então assim, ele respondeu um chamado de aventura, né? E normalmente o chamado de aventura é esse bando de anão entrando na casa, porque é anões mesmo, assim, no filme, né? E ele entra assim, no filme e no livro, né? Eles entram assim e meio que é isso, né? Tira da nossa zona de conforto, né? Então o chamado, ele já incomoda a gente, né? E aí a gente vai ter que recrutar esse coração para ir para as nossas aventuras, né? Para essa tomada de decisões que a gente tem que fazer. Eu vejo por aí, Chico, assim, quando eu falar o que é agir com o coração, é quando eu entendo que eu tenho que fazer algo, assim, eu quero fazer algo, escuto o meu chamado de aventura e embarco nessa, assim, né? Embarco de verdade, assim, né? Que nem convites que às vezes eu recebo para projetos, que me dão medo, sim, né? Mas eu falo, não, eu vou independente de, né? Porque aí é onde eu levo, em primeiro lugar, minha alma tá comigo. A gente vai dar conta desse lugar, né? Você quer falar o que é coração para você? Então, para mim, o coração sempre me remete a um lugar bom, melhor, e que eu vou agir. É a partir da minha bondade, da minha compaixão e vou fazer o melhor, né? Então, tem essa associação. Agora, eu tenho uma frase do Osho, que eu gosto muito, que está até no meu WhatsApp, que é: coragem é um ato de amor com o desconhecido. Não, é uma história de amor com... Não. Gente do céu, tá no meu WhatsApp. É uma história de amor, amor. Não, é um caso. Caso. Um caso, tem que ser um caso. Um caso, porque o caso já não é esse. É um caso de amor com desconhecido. E eu gosto muito, né? Porque pra mim define bem o que é coragem. Porque a gente não sabe, né? A gente tá, de repente tem um medo, né, que tá fazendo uma pressão pra gente, então a gente precisa ir para uma outra situação que a gente supõe que seja melhor. Então por isso que é o desconhecido. Então a coragem parece que é aquela mola que faz assim, olha, vai porque aqui tá ruim, mas quem vai saber se vai ser melhor, não sei. E de uma certa forma isso é atraente para mim, porque assim, isso aplica para todas as partes, todos os aspectos da nossa vida, né? Quando tá ruim, até eu ia perguntar para vocês, hoje como adultas, né? Qual foi o maior ato de coragem de vocês, né?
e aí, se vocês quiserem falar depois, para mim foi ter largado o ensino superior. Porque apesar dos meus pais terem gastado todo o dinheiro para me ajudar a ficar na escola, alugado uma casa, feito uma viagem e tal, não sei o que lá, eu fiquei 15 dias naquela escola e saí e voltei para trás. E meu pai fechou a porta na minha cara e mandou embora. E eu fui, e fui embora. Mas a coragem era isso, assim, eu não cedi a uma coisa que eu não acreditava que era boa para mim, né? Então, não sei, vocês querem falar o que que é, meu? Eu acho que tem primeiro da Adri, do que é pra ela de divulgação. Ou vocês querem comentar. Ela não quer falar, né? Ah, não quer? Você não falei quer? Que eu não quero? Eu tô... Então fala, se você quiser. Você tem coragem. Eu achei que você não queria. É, porque você tá me sentindo aqui, porque ainda é muito confuso pra Entendi. Mim. Entendi. Mas tá. Você falou. É muito confuso, porque assim, eu acho, eu sinto que agir com coração é ser muito fiel a mim mesma. E dentro disso, dos sentimentos, né, que estão acontecendo, eu agi da melhor forma, que eu não firo o outro, mas que eu seja fiel a mim. Então, isso para mim é agir com o coração. Para mim não significa, por exemplo, ah, eu vou cuidar, eu vou ser boazinha, mas dentro de mim eu posso estar assim, ai, que preguiça, cara, eu queria estar fazendo outra coisa. Então, eu não tô sendo... Pode parecer que eu tô agindo com o coração, mas não tô conectada comigo, né? Então, é essa conexão com quem a gente é, né? Com quem eu sinto de verdade, me aceitando, me vendo, e aí escolhendo a melhor forma de agir sem ferir o outro e sendo honesta, né? E sendo quem eu sou. E meu maior ato de coragem, eu não consigo dizer assim... Eu acho que eu vivo em constante luta, em constantes atos de coragem para ser quem eu sou. Eu acho que o maior ato de coragem seu foi ficar comigo. Porque eu sou a antítese de tudo daquela que você considera como segurança, entendeu? É. Ah, acertei? Mas é o que eu tô falando. É. Todos os momentos da minha vida, são sempre atos de coragem. Eu sinto isso, mas eu perguntei sabe? Maior. O mais grande. Amor, eu não sei se você é o maior, porque criar filhos sozinha, não. Porque quem é mãe solo, ou quem é pai solo, não importa se é mãe ou se é pai solo, sabe o quanto é difícil, assim, numa situação, o filho tá doente, você tem que decidir, faz isso ou faz aquilo? Não tem nenhuma parceria pra te ajudar ali a decidir, pra dividir esse... essa dor ou esse peso, então, né? Mas a coragem é não ter procurado uma pessoa só pra te ajudar? É tomar as decisões Não, mas sozinho. É assim, mas é seus filhos, é seu, você vai cuidar, lógico. Mas eu, você podia ter dito não, não quero, tô bem assim, entendeu? Mas você disse sim, é essa que é a coragem. É que a coragem, ela tem um lugar, assim, que ela lida com medo de uma forma marcante, assim, né? A gente sabe quando o ato é corajoso porque... ele tá além do que a gente acha que é a nossa capacidade. Por exemplo, isso que a Adri falou, assim, né? Tem esse lugar, assim, de como você agia, que você sabia que você tava o tempo inteiro transpondo os seus limites, né? E a coragem, ela fala desses nossos limites que a gente transpõe. Aquilo que a gente achava que era um limite, e de repente a gente tem que se sobressair, no caso dela pelo outro, né? 4 horas da manhã no escuro, pegar um ônibus, porque era um ato de coragem por aquele pequeno, aquela pequena que tava lá. É uma transposição constante de limites, sejam externos, mas principalmente ele tá falando do interno, né? Então talvez, Chico, você não seja o top 1, né? Não tirou tanto limite da vida. Mas aquilo dela. Ali era sobrevivência, ela tinha que botar comida em casa, entendeu? Pagar babá, pagar não sei o quê. Mas essas são as nossas provas, assim, às vezes a gente olha para esse lugar da sobrevivência, mas é uma prova tão importante que às vezes a nossa vida inteira tem gente que vai lidar mas com essa prova da sobrevivência. Sim. Ela é uma prova muito forte, assim, né? Estar vivo é um ato de coragem. É um ato de coragem, dá assim. Conta dá conta da vida, dá conta de si cada mesmo, dia. De dá conta do nosso humor, às vezes. Às vezes, Sim. assim, é muito mais fácil extravasar. É muito mais difícil, às vezes, você entender que você, o teu astral não tá legal. E mesmo assim, você ser legal com o outro, assim, né? A gente pensa assim, a coragem e os limites, ele anda muito junto, né? Por isso que o medo, ele sinaliza quando a gente tá passando por um momento em que... Se a gente não tiver coragem, o medo faz a gente recuar e ficar naquele ponto. Você falou de dar conta do humor. Olha que interessante. Quando eu... Cara, eu era bem jovem, assim, tipo 35, 30, por aí...
e TPM, a coisa emocional, depressão. E eu dava aula, eu trabalhava com criança, eu tinha meus filhos, eu falei, eu quero estar bem, eu quero estar bem, eu quero estar bem. Precisava estar bem, né? Qual que foi a minha busca? Eu fui para a medicação, eu fui para os remédios. Eu não entrei em contato comigo. Eu não tive essa coragem, sabe? Eu não olhei para mim. 20 e poucos anos depois, já com Chico... Tem dois anos e meio. E esse foi um ato de coragem. Eu fui a desculpa para ter coragem. Com tudo e vou olhar de onde vem isso. De onde vem o descontrole, a dor, esse angústia, o medo? De onde vem? Eu vou olhar para isso. Então, esse foi um ato de coragem. Um outro ato de coragem. Cara, agora eu lembrei. Eu tirei carta de motorista. Meu pai dizia. Meu pai dizia que dirigir fazia parte da nossa educação. Então, quando eu tava com 20, sei, acho que 20 anos, 18, 20, eu tirei carta. Né? Aprendi a dirigir, parará. Acabou. Nunca mais. Que eu tinha muito medo. Eu tinha medo de atropelar alguém, de machucar alguém. Eu tinha muito medo. E fui me virando na vida, né? Tudo bem, tudo bem. Aí tinha o pai dos meus filhos, que dirigia, papapá. Um dia a gente separa. E aí, passa pouco tempo, ele morre. E eu com as crianças, e a Luísa tinha muita crise de bronquite, pequenininha e tudo, e eu tinha que correr pro médico. Eu morava num canto da cidade, o meu pai morava lá do outro canto da cidade, eu tinha que ligar, pai, pelo amor de Deus, tem que levar pro médico, não sei o quê. Aí eu falei, gente, eu tenho que dar um jeito, eu tenho que aprender a dirigir. E aí eu conversei com meu pai, né, que meu pai tinha condição de bancar um carrinho pra mim, velhinho, usadinho, tudo, mas... Chevette? Era um chevetinho. Um chevetinho cinza. Aí eu falei, pai, eu preciso, eu vou ter que dar conta disso. Aí meu pai falou, no dia seguinte ele me ligou, seu carro tá comprado, você vai dirigir, você tem que se virar. Aí eu contratei, primeiro meu pai ficou um dia inteiro comigo, me ensinando a colocar e tirar o carro da garagem. Um dia que eu fiquei, no final do dia eu tava assim, parecia que eu tinha levado uma surra. Tudo doía, cabeça doía, o corpo inteiro. Aí encontrei um senhor velhinho que tinha sido instrutor. E ele me ensinou a dirigir pelo som do motor, umas coisas assim, muito que pra mim, eu gosto muito de música, parecia que tava tudo ligado. E ele falou pra mim assim, Adriano, o que que você precisa? Onde você precisa ir? Falei, supermercado, clínica das crianças, hospital, os lugares que eu precisava ir, né? Que a minha escola eu andava, ia a pé pertinho. Ele ficou uma semana comigo, indo pra, só pra esses lugares, pra lá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Depois de uma semana, então, se vire, que você já tem carta, tá tudo aí, te orientei e vai. Gente do céu, minhas filhas lembram até hoje que eu ia dar ré. Eu falava pra elas, abaixa todo mundo aí. Abaixa. Elas começavam a falar, uma falava pra outra. Não pode falar, não, tá dirigindo. Era um terror. Meu coração fazia assim, ó. Uma vez eu parei numa rampa, o meu filho do meu lado, um caminhão atrás, abriu o sinal e eu não saía. Meu filho, vai mãe, não vou. Vai, não vou. Ele saiu, falou, moço, pode ir pra trás, que a minha mãe não tá conseguindo, tá com medo do carro deslizar. O homem foi pra trás, eu consegui fazer e fui embora. E aí fui enfrentando, quer dizer, o medo era grande, mas a necessidade era muito maior. Dar conta da vida era muito mais forte. E aí veio a coragem. E é tão legal isso, porque essas tradições, quando nós vamos retratar o ser humano, elas retratam sempre no herói, né? Por que que põe a gente no lugar de herói? Por que que, por exemplo, uma tradição hindu, assim, vai falar do Bhagavad Gita, vai falar do ser humano nessa jornada heróica? Tanta gente olha para um Hércules, olha para... ou cria, né, os personagens da Marvel, né? Tem o herói, hoje tem o anti-herói, enfim, tem de tudo um pouco. Mas por que leva a gente para esse lugar de aventura, assim, né? Porque, no fundo, a vida, assim, a gente tenta, às vezes, sair um pouquinho, manter, sustentar a vida numa rotina, mas a gente é convidado constantemente a novos chamados para sair daqueles limites. Porque isso falava, eu sinto a necessidade de me conhecer. Mas em tudo isso que você viveu e transpassou, foi uma parte de si que se mostrou nova. Que esse que é o detalhe quando a gente atende os nossos chamados de aventura, né? É uma oportunidade de a gente se conhecer, que a gente às vezes ignora.
né? Porque como é que a gente vai se conhecer se a gente não se coloca à prova? Né? Então, eu fico a vida inteira escondida atrás de um uniforme de uma mesma empresa, né? Por alguns medos, às vezes, que a gente fala, tem que, às vezes, coragem até para suportar uma adversidade pensando no outro. Então, eu estou suportando tudo isso, mas é porque eu não vejo outro caminho, não quero que o outro passe necessidade. É uma forma de coragem, às vezes, a gente pensa que não é, mas é. Porque existe, existe um coração ali falando do cuidado com o outro, né? Eu tô fazendo isso por aquele que eu amo. Né? Mas existe aqueles momentos também em que, se a gente não ultrapassa certos limites, a gente deixa de se conhecer, né? Certos sims da vida que a gente tinha que dar e a gente não dá. E aí, nesse momento, a coisa que a gente mais perdeu foi a gente mesmo. Porque, de repente, a gente ia ver uma superação de algo que a gente... Nossa, eu tenho essa força. Eu tenho essa virtude. Eu sou capaz disso. Eu sou capaz daquilo, né? Então, por isso que é o coração que vai se mostrando quando a gente se permite ter coragem, assim, né? Porque somos nós mesmos nos mostrando. Quando a gente suporta uma emoção pesada nossa, né? Porque a ira pode levar a gente a uma loucura se a gente deixar ela desandar, né? Ela pode chegar a um ponto que a gente não consiga controlar e aí faz as maiores bobagens, né? Os grandes arrependimentos, né? Mas a coragem nesse ponto é poder segurar isso, poder dar um novo lugar de evasão, essa raiva, sim, essa ira, né? Fazer uma outra exige escolha. Coragem para lidar com a gente mesmo também. Porque às vezes a gente quer transferir pro outro. Quando a gente falava da carência no vídeo da solidão, às vezes a gente fala um pouquinho desse lugar também. Tem que ter coragem para lidar consigo mesmo. Porque não é fácil. Não é fácil se motivar quando a gente tá desmotivado. Não é fácil uma segunda, não é fácil um trabalho chato. A gente precisa, às vezes, ter coragem para lidar com a vida, né? Coragem para suportar o que nesses clássicos falava dessas provas, né? Se a gente encara problema como prova, já muda muito a jornada da vida. Eu não gosto de prova, nunca gostei. Não. De nota. Não precisa, mas o que que é prova? Gente, eu gostava. Mas ela era certinha, né? Ela era certinha. Eu tinha que fazer toda uma tática pros momentos ruins. Eu aprendi a ser estrategista ali, né? Tinha que lidar com a diversidade ali. Mas tem um negócio, assim, no processo educacional que a gente vai estudando, né? Eu não me lembro o nome da obra, assim, mas que fala justamente disso, assim. Por exemplo, a criança pequenininha, na jornada da vida dela, normalmente a gente faz ela vencer, né? Então, você deu uma coisa errada porque ela não tem estrutura mental para lidar com o fracasso. Então, normalmente a gente não deixa o pequenininho fracassar, assim, os desenhos de criança... Tudo acaba bem, tudo começa bem, mas à medida que cresce, né, isso é até um pouquinho até desses ensinamentos de filosofia mesmo, né, à medida que cresce, tem que ter um pouquinho erro-acerto, assim, né, consequência do erro, assim, né, uma coisa assim, né, eu acho que um pai sempre vai proteger de um perigo de vida, de coisas mais agressivas, mas, por exemplo, não escolher nem, começar assim, com 10, 11 anos, escolhe o prato de todo mundo na mesa, e se der errado? A gente vai comer essa comida ruim hoje, tá tudo bem. Fazer pequenas escolhas, assim, sabe? Com consequências proporcionais, assim. Pra ensinar a lidar. Porque se lidar a gente... Lidar com a frustração. Lidar com a frustração. Então, eu não vou ser corajoso porque eu tenho medo de errar. Né? No fundo, a gente tem medo do resultado do negócio. Do julgamento. Do julgamento que vem. Então, é tão importante a gente lidar com... Normalizar a relação com o erro, né? Por que tem muita gente que não empreende? Pelo medo do fracasso, né? Às vezes a ideia é bacana, às vezes ela tem uma boa noção. Se ela não foi imprudente, né? Nesse sentido, convidou a prudência para estar na aventura, né? Ela vai colocar alguns elementos, né? O que que eu preciso aprender para fazer isso bem? Né, o que que eu preciso me estruturar e tudo mais, né? E aí ela pega essa boa ideia e tenta colocar no mundo, né? Uhum. Mas se ela tem tanto medo do fracasso, é muito difícil que ela consiga a coragem suficiente para atravessar o limite que ela mesma se colocou, né? Assim, então muitos limites são nossos, né? Existem aquelas coisas assim, das nossas fantasias, é que a gente não distingue bem fantasia de sonho, né? Então, por exemplo, fantasia, eu falar assim, eu quero ser, nossa, eu quero, meu sonho é pilotar um avião. Se eu não tô fazendo nada para esse sonho realizar, ele é fantasia, né? Então, assim, a gente às vezes não distingue o que que é uma fantasia que tá na nossa mente, uma novela que a gente criou para se distrair, uhum, do que realmente leva um sonho a acontecer, né? E aí a gente não cria, às vezes, os passos para isso, então... Não tem como a coragem se mostrar nos passos se o que a gente está
vendo como aventura, a gente também não é fiel a ela, né? Tipo, eu não tô vendo isso, mas eu não tô indo nessa direção. Então, como é que você vai convocando esse coração a participar? Né? É uma convocação de si mesmo, né? Não sei, eu sinto muito por aí. E você falou, quando você vê um filho, você se convoca pra estar com ele, né? Quando você vê algo importante pra ti, você convoca o teu coração pra suportar tanto a parte boa como a parte não boa do que pode vir, né? Isso do convocar o coração, eu tava refletindo assim que o medo pra você positivo, porque o medo pode ser positivo e o medo pode ser negativo. O medo que é só medo, que você fica travado, mal consegue respirar e sair do lugar, ele é um medo que te faz mal, né? Mas o medo que se abraça com a prudência e que você vai, então vou organizar esse caminho, eu tô com medo, então vou ser prudente, como é que eu posso organizar esse caminho, né? Por exemplo, vou andar na mata, mas eu tenho medo de cobra, tenho medo, mas eu tenho que fazer isso, o que eu posso fazer para deixar isso ótimo, assim, para melhorar a minha situação? Eu vou usar a prudência, então vou colocar uma bota, vou pegar, ligar a luzinha do celular, né? Vou andar com quem conhece a mata. Mas eu tô pensando na Adriana sozinha, no escuro, eu tô pensando na mata com medo das cobras, né? Então, por exemplo, Covid. No começo, acho que muita gente, como eu, a gente entrou em pânico, né? E aí, era só medo. Eu comecei a fazer sintomas de infarte. Comecei a ter muita dor no peito. E a minha prima, que me cuida, falou, Adri, você tá com medo. Me deu os florais e eu falei, o que eu posso fazer? Me cuidar. Vou usar máscara, vou usar álcool gel, vou manter distância, vou no supermercado, porque é importante, fazer as coisas. Mas vou começar a usar a prudência. E aí eu fui acalmando o meu coração. Então, eu acho que é essa coisa de juntar o medo com a prudência, se organizar. De que forma eu posso me organizar para não dar ruim? E a gente perceber o medo como essa energia informativa, né? Aliada, porque, né? É uma aliada, assim. Só que é isso que a Adri falou, né? Ela tem, assim, nas artes marciais a gente aprende que ela tem dois caminhos, né? Tem o Deus Thanatos, que aí é o pânico-morte. Né? Pode levar você a morrer, né? Ah. E tem o medo nesse sentido desse lugar informativo. Ele começa nesse lugar. A questão é que às vezes a gente não sabe lidar com essa energia, né? Ele, por exemplo... Então, ele informa um limite, Ele tá sinalizando algo diferente. Ali, né? Ou às vezes não é só perigo, né? Que nem a Brené Brown, ela fala da vulnerabilidade. Ela falou, por exemplo, falar eu te amo pra alguém é um ato de extrema coragem. Porque você pode receber um... Ah, eu acho você legal. Ah, obrigada. Ah, obrigada. Obrigada. Por isso, não, obrigada. E aí, fica... Valeu. Sabe aqui, sabe aqui. Legal. É a pessoa olhar pro celular na hora e fazer outra coisa. Peraí que eu tô passando uma mensagem. Então, isso... Quando ela vai falar dessa vulnerabilidade, porque a vulnerabilidade nada mais é do que essa abertura pra alma se expor. Uhum. Né? Eu vou falar o que está aqui dentro. Não sei como é que vai ser recebido de lá. Né? Eu não sei o que vai vir. Eu estou falando com o meu coração. E pode ser que o meu coração seja acolhido ou vire obrigada. Foi ótimo, obrigada. Mas antes disso, assim, quando a gente vê o medo, assim, vamos supor nessa cena que você vai falar para alguém que se gosta da pessoa. Né? O coração é legal porque ele sempre sinaliza essa disritmia. Né? Então, só que o que acontece? A energia, nas áreas mais sérias, a gente aprende, ela entra na planta dos pés. Né? Tanto que o quê? Vamos imaginar assim, né? A gente tá vendo uma cena assim, de repente, ou à noite, assim, né? Você tá numa casa muito no mato. Aí você escuta um barulho, né? O que que acontece? A primeira coisa que vai acontecer, a energia vai subir. Pode amolecer as pernas. Começa a dar aquele lugar, né? Meio desconfortável. De repente, você escuta um barulho, de repente, você escuta aquele passo do barulho, né? Que a imaginação já vem, já começa a trabalhar, né? Mas o que acontece? Se a energia vai subindo, começa a dar dor de barriga. Né? Às vezes uma prova difícil, alguma coisa que você vai fazer, tô usando o barulho da mata, mas assim, a gente pode usar para N exemplos. Se continuar subindo a energia, ela vem e dá taquicardia, né? Vai, às vezes sobe tão rápido que já vem para cá direto, né? A pessoa vem, de repente, sim, você já tá imaginando a porta fazer assim, já dá aquela... você já vê aquele trinco abrindo, assim, né? Que nem o meu maior medo, assim, às vezes eu saio tarde da soma, assim, é assim, eu fazer...
trinc na porta e a porta não fazer, sabe? Assim, quando você vai testar, se a porta tá fechada e de repente trava. Esse é meu pesadelo interior, assim. Você tá presa aqui? Não, não, não. Sabe como se alguém estivesse segurando no trinco também? Segurando. Eu não sei de onde que eu tirei isso, porque eu não assisti filme de terror, mas eu fiquei com essa imagem. Mas você imagina, né? Imagino, imagino. No momento, assim... E aí, assim, se o medo vai subindo quando a energia, né? É isso, daquele taquicardia, aquela palpitação, que é que você falou. Você sentia tudo isso, mas se sobe mais ainda, você desmaia. Você vê as pessoas que de repente desmaiam. E isso pode gerar ponto de morte também, né? Assim, que é que nem a pessoa, de repente, está no trânsito, ela não, o corpo não ativa o instinto de sobrevivência, então ele não sai daquela situação, você trava, vem um carro e te pega. Né? Eu, por exemplo... Paralisado de medo, né? Paralisado, mas nesse medo que vira pânico. O maior problema não é o medo, é o pânico. O medo, ele está informando. O pânico é quando a gente se descontrolou em relação à energia do medo, a energia subiu demais. E aí você perde a tua capacidade de reagir. Por isso que fala que ele tem relação com a morte. Nesse sentido, pode te levar a um ponto de morte, porque você perdeu ele como sentimento informativo e travou todo o teu sistema. Aquela vez, até que eu contei pra vocês que minha bicicleta perdeu o controle, né, na montanha lá. Quem não entrou medo, não entrou pânico, né? Mas por quê? Porque aí ativou meu instinto de sobrevivência, que todos nós temos, e ele escolheu os caminhos e conseguiu sair da situação. Mas porque teve um trabalho ativo do instinto de sobrevivência. Falou, sua perna fraquejou ou não? Você... Não, nada, não. Nada. Porque realmente eu entendi que era um momento perigoso, né? Então eu agi assim, não foi... Eu não digo nem como coragem, naquele momento eu acho que foi um instinto de sobrevivência muito forte, assim, que... Sabe como ele coloca o corpo pra... Né, é como se fosse o avião falar, olha, agora vai pro piloto automático, que o piloto manual não vai entender bem o que fazer aqui, né? Não era minha hora, então, né? Mas a gente, assim, às vezes a gente tem umas reações, assim, que nem a gente sabe como a gente fez, que é esse instinto de sobrevivência, né? Por exemplo, você vai botar a mão num fogo, você não fica parado ali, esquentou, você já tira, você nem pensou, o corpo já tirou. Ele não entra num processo de racionalização, né? Você já tira antes, a gente tem os instintos que operam. Se entra o pânico, os instintos eles também param de te ajudar, e onde você entra em risco mesmo, né? Uma pessoa em pânico é muito perigoso para ela e para qualquer outra em volta. Porque no pânico, ou ela não reage, ou ela reage assim, sabe? Tem um buraco ali, ela vai se jogar dentro dele, né? Pra... Né? Porque ela não tá reagindo, né? Uhum. Então, por isso, o medo ele é bom, o pânico não é. Aí, como é que a gente lida? Né? Também, dentro das artes marciais, é esse princípio. Primeira coisa, põe a planta dos pés. Imagina a planta dos pés. Você já tá voltando a energia lá para baixo. Né? Então, levou pra respiração também. Normalizar. Prestar atenção na respiração. Às vezes para de respirar. Exato, né? Se trava inspirar tudo. Profundo, encher o abdômen, soltar todo o ar. Porque, e aí você voltar quando. Voltar pro corpo, parece. Pro, exato, aterrar, né? Tem gente que sopra num saco de papel pra acalmar quando tá em crise, síndrome de pânico, parará. Sopra, respira no saco de papel. Não sei, nunca fiz isso, não também sei qual é o efeito. Também não. Mas que a pessoa se acalma respirando no saco de papel. Não, pra mim eu uso esse recurso mesmo de colocar assim a energia na planta dos pés, né? Imaginar ela voltando lá pra baixo. Né? Mas você tem que estar com. Sentindo. Não, mas com sapato mesmo, às vezes, sentindo a planta dos pés, né? Se imagina que tá voltando essa energia pra baixo. É uma energia telúrica que subiu. Quer dizer, volta com ela, vai lá pra baixo de volta. Né? Convoca o corpo também a lidar com aquele medo, né? Lidar com medo é ato de coragem também, né? Esse que é o ponto, a gente tá com ele, pegou ele na mão e vai. Ah, legal, né? Vai pro eu te amo e obrigada. Aí tem que ter coragem para lidar com obrigada depois. É. Tem que ter, né? Mas acho que assim, quando a pessoa convidou a gente, né, pra gente refletir, né, me deu vontade de perguntar por que você quer refletir sobre coragem, né? Até a gente assim. Era a pergunta que eu ia fazer pra você, porque eu achei que era você que tinha. Não, foi uma pessoa. Então, você escolheu dentre vários, você escolheu esse, né? Porque a gente foi mais pro luto e perda. É que essa a gente. Na realidade, esse. É que eu acho que o da coragem, assim, quando ele chamou, assim, talvez assim, sabe, gente, pra até enfrentar esse momento que a gente enfrenta, eu acho que ele ajuda a gente a lidar com ele com mais discernimento, assim, né? Se a gente tem coragem pra lidar. A gente lida de outra forma com as coisas, né? A gente não entra, por exemplo, assim, tá todo mundo com aquele medo irracional, que é isso que a gente falava. O medo irracional, quando ele é coletivo, né? Ele é poderoso a ponto de nos anular e nos levar a um grande perigo coletivo também, né?
Ah, então medo do desemprego, medo da falência, medo da miséria, medo da violência, assim. Então a gente olha pro cenário que a gente tem do mundo de hoje e aí convoca a nossa coragem, né? Então fala, poxa, como é que eu lido com isso que o Chico falou que é pra ele, né? Com bondade, com amizade, com amor, com exato. Isso no fundo é ser corajoso. É não lidar com o que a gente está vivendo com essa mesma moeda, né, de violência, né? Não lidar com essa mesma raiva, com esse mesmo ímpeto, com essa mesma indignação. Como é que eu lido com esse momento atual, né? Se aconteceu de perder um trabalho, né? Eu lidar com de uma forma corajosa, porque ser corajoso, assim, eu compartilho muito dessa reflexão do Chico. Pra mim, ser corajoso é você conseguir ser bondoso num momento difícil. Que é que nem você viveu tudo isso pelos seus filhos. A coragem também é não cobrar deles isso, né? Sim. Né? A coragem... Eu aprendi mais de mim, né? Aquele, né? Porque é isso, quando a gente é bondoso num momento difícil, é onde a gente botou a teste se a gente realmente é bondoso. Ser bondoso no Natal, é. Com a árvore montada, né, é uma coisa. Ser bondoso quando a gente, né, não tá legal, numa situação, assim, adversa, né? Numa situação adversa, é conseguir sacar essa energia tão poderosa de dentro de nós e, ao mesmo tempo, entender que a gente consegue lidar com ela até nesse momento onde não tá tudo favorável. Né? Para mim, ser corajoso também fala disso. Assim. No momento que eu tô com medo, desconfiando de alguém, mesmo assim dá um passo. Né? Mesmo assim, confiar que tem um caminho, né? E isso tem aquele filme do Indiana Jones, né? Tem umas amigas lembrando essa semana disso, né? Que tem um deles que é isso, né? Ele não tinha um caminho, aí ele foi lá, assim, só que o pai dele, isso é simbólico, né? O pai dele deixou um mapa, então ele tinha que ir por lá, né? Se ele não fosse por lá, né? Não ia encontrar, né? Não sei se era o tesouro, e os inimigos estavam vindo, aquelas aventuras que tem caminho o tempo inteiro, né? E aí ele pega e salta no meio do vazio. Só que em cada passo que ele dava, aparecia um caminho, né? E a gente... eu acho que, assim, tem momentos que a nossa coragem é testada nesse nível de mistério, né? Nesse nível de que a gente tem que confiar que o que a gente tem é suficiente pro próximo passo, né? E não condicionar a nossa ação sempre, assim, né? A coragem é a gente conseguir... Agir mesmo, assim, né? Vocês falaram um pouco para trás, né, de... Como é que era que eu tava pensando? Do dia a dia, né, você que falou. Que toda hora você tem um ato de coragem, né? A cada dia, né? E eu tava relacionando muito coragem com lá para trás, né? E eu esqueço que o que eu tô vivendo também desse jeito agora que vocês falaram, que coragem é viver. E eu tô passando por isso, né? Agora... Quando vocês falaram, me jogou um pouco de luz nessa questão, né? Que é, primeiro, fazer esses vídeos que não tem nada a ver com o canal, né? Sim. Que cada vez que eu vou olhar lá nas estatísticas, some pessoas do canal por causa desses vídeos, né? Só um minutinho. Você não acredita que não tem nada a ver com o canal? Você tá falando... Não, não tem nada a ver com a cultura popular, com sim, o que eu sei que é... O canal já abriu o leque faz tempo. Não, mas não tem nada a ver com o público. O grosso, 95% do público do canal não quer esses vídeos aqui. Sim, sim. E aí tem um outro passo também, que foi aquele vídeo que eu coloquei ontem, né? Que quem não assistiu ainda não dá tempo, é o vídeo sobre... Festival. Os cuidados com a morte, com as coisas que antecedem a morte, com o luto, com a eutanásia, cuidados paliativos, com a compostagem humana, que são assuntos tabus. Na verdade, para resumir, são assuntos tabus que eu acho importante colocar, né? Então, isso é um ato de coragem, porque isso ressoou comigo, com o meu coração. E eu preciso fazer isso aí, porque se eu não fizer isso aí vou estar sendo covarde. É isso que você falou, é verdade, porque a coragem e a covardia, ela tem... A internet, assim, do jeito que ela é meio que uma praça pública, né, que põe muita gente na fogueira maior, o tempo inteiro. É um apedrejado em praça pública, assim, né? Então, dá medo de mexer em temas tabus, as críticas são muito mais, às vezes, violentas, porque também, né, às vezes até a covardia num comentário é muito grande, né? Às vezes a gente vê, assim, há comentários covardes, há comentários violentos, e a gente, às vezes, assim, olha para esse palco e fala... Será que eu tenho coragem de expor o que realmente eu tô pensando, né? Porque a gente pensa assim, quanto de liberdade tem efetivamente no mundo de hoje, né? Se a gente olhar assim, é bem questionável esse lugar, né?
Tem, às vezes, e também a gente às vezes lida com a liberdade e com libertinagem, né? Não é bem com a liberdade que a gente lida, mas essa liberdade de ser a gente mesmo, a coragem de ser a gente mesmo, também parte desse lugar que nem sempre as pessoas a gente vai agradar, né? Assim, ele vai para um lugar libertador de você se expressar. É claro, né, Chico? Mas tem que pesar, né? É. Eu cheguei numa hora que eu falei, não, bicho, eu vou começar a ficar doente, vou começar a ficar mal comigo mesmo se eu não me expressar com verdade. E foi uma coisa que veio pra gente, tem uma semana que tá vindo essa situação da gente ter que se deparar com situações onde a gente se questiona. Pô, eu tô sendo covarde? Eu não sou isso. Eu tenho que ter coragem de ser quem eu sou. É. Coragem de ser imperfeito, né? A gente Sim, tem que... de ser humano, de pensar, de ter opiniões. É, porque ter coragem de expressar a própria opinião, né, gente? E aí é onde a gente tá falando de agir com o coração, né? Porque aí você falava, aonde eu sou eu mesmo, assim, de verdade, né? Como é que eu posso agir, mas as pessoas não curtem, então eu não vou expressar, né? Eu, às vezes, eu penso nisso também. Eu era muito medrosa com as redes. Ainda não tenho grande afinidade com as redes sociais, por incrível que pareça, também não é muito minha praia. Mas talvez também tenha esse medo, assim, de expressar e ser julgado no que pra mim é precioso, né? Então, às vezes, por exemplo, tem coisas pra mim que são tão preciosas que eu tenho medo de... O que é a sua privacidade, isso? Não é nem privacidade, às vezes alguns conceitos, algumas coisas da vida, assim, que eu gostaria de estar falando mais, mas você tem medo do julgamento, porque às vezes pode divergir das opiniões, né? E aí a gente vê assim, puxa vida, né? Até que ponto a gente às vezes priva de ser quem se é por causa de se agradar, né? Por isso a gente fala, agir com coragem, ele é muito mais profundo do que a gente imagina, né? Não é só as ações que a gente faz, é como a gente expressa a gente mesmo, né? Se expressar verdadeiramente, porque a gente é moldado desde criança, é o quê? Quando é criancinha, você vê a criança livre, assim, por isso que falam recorrer muitas vezes à criança interior, né? Porque ela tem uma liberdade de expressão dela, né? A gente que vai condicionando, ó, não pode isso, não pode fazer aquilo, não pode fazer aquilo, não pode fazer... Vai enchendo dos não, né? Vai enchendo desse não de expressão. Então você acaba perdendo essa autenticidade da sua própria alma, né? Perdendo essa vontade de ser você mesmo. E a coragem, a primeira coragem que a gente tem na vida é essa, assim, né? De buscar nossa autenticidade, né? Ah, e se o mundo não gostar? Pois é, pode acontecer. E aí o que você vai fazer com isso? Precisa fazer alguma coisa com isso? Esses dias eu me perguntei, eu preciso fazer alguma coisa com isso? Né? Não. Ô, Thalita, você sabe que uma das coisas que eu penso, assim, é que não é tanto, é também, mas não é tanto o medo do julgamento ou da crítica, mas o medo de quem eu sou recebendo aquilo, do tanto de coisa ruim que eu posso não dar conta e jogar para fora de forma que possa agredir e machucar, sabe? Será que eu dou conta disso, de resolver isso dentro de mim? É verdade, Edra, também. Não, eu penso nessa coisa que você também. Tem coisa que às vezes me machuca, né? Dói, assim. Talvez tenha assim, o fundo de verdade, por isso dói, né? Sim. Às vezes assim, eu olho e falo, ai, doeu, né? Dói, né? Vai. Dói quando tem verdade e dói quando não tem, né? Falei, nunca é muito gostoso, assim, né? E dói quando é gratuito, porque nem tem verdade nem tem mentira. É só uma agressão, né? Sua fé horrorosa, é só uma agressão. Não, e mesmo que eu fale, ah, mas é o ego, eu não tenho esse nível de não me afetar, né? Assim, eu me afeto. Você eu me afeto, eu falo assim, ah, não me afeto. Mentira, eu me afeto mesmo. Não, assim. Todo mundo aqui se afeta. É, você fala, e eu sou da turma do sensível, eu me afeto mesmo. Eu já. Também, amor, escorpião, você acha? Falei, não. Mas tem coragem de continuar apesar de. Eu acho que isso sim. Eu nunca assim, uma crítica assim nesse ponto. Se eu sinto que não corrobora com o que eu sinto dentro, às vezes eu vou continuando de outra forma, mas eu continuo as coisas que eu acredito, assim, né? A exposição, ela precisa de coragem, né? Quando a gente tem esse lugar, assim, eu acho que quanto mais exposto, a Brené Brown fala isso nesse livro A Coragem de Ser Imperfeito, né? Ela fala assim, quando a gente tá na arena, de verdade, ela fala, quando a gente entrou na arena da vida, é sangue, suor e lágrimas, né? E ela fala isso nesse sentido, assim, quando você não tá sentado na arquibancada, começam a vir as críticas, começam a vir os erros, começam a vir tudo, né? Porque você tá na arena, você tá se experimentando, né? Quando a gente tá na arquibancada, a gente aponta,
né? Quando a gente tá na arena, e normalmente quem tá na arena pega mais leve com o outro, né? Então, assim, normalmente, por isso que a gente não pode dar tanto valor pra esse lugar das críticas, porque normalmente a crítica é da arquibancada. Quem tá na arena não critica muito, porque sabe o que é estar na arena, né? Sabe o sangue, suor e lágrimas, muitas vezes, que isso implica, né? Por isso que a coragem, ela também vem desse lugar da gente lidar com o nosso difícil, né? Lidar com esse limite. Pra mim, assim, é a definição mais importante dela, né? Como é que a gente... O que que ela me contou de mim, né? O que que esse limite que eu passei me contou que eu não conhecia, né? Por que que eu continuo na arena e não vou pra que bancada da minha vida, né? Por que que eu, né, não, eu saio de uma coisa que eu não gosto? Tem que ter coragem pra uma conversa difícil. Né? Esses dias eu conversei com uma pessoa e ter uma conversa difícil é um ato corajoso, assim. Às vezes você passa a vida sem limpar algo com alguém, né? Por falta de coragem. Falta de coragem porque você tem muito medo da reação do outro, né? Coragem de ter uma conversa difícil sem agredir o outro. Exato. E sem ser agredido, né? Então, sim, como é que eu lido com essa conversa? Né? Como é que eu tenho uma conversa difícil com o chefe para pedir um aumento? Né? E lidar com uma possível demissão? Né? Meu Deus, ele vai me demitir se eu pedir um aumento? Né? Então, como é que eu tenho conversas difíceis sem estimular o pior? Porque às vezes também a gente já vai com tanto medo que às vezes nem é para aquele lugar chama, a conversa, é, mas chama. De certa forma chama. Nem sempre a gente chama, mas às vezes a gente chama. E aí o medo atrai. Atrai. O medo atrai aquilo, justamente qual é o objeto que você está com medo. É porque a gente constrói nossa realidade, né, gente? Eu acredito muito nisso, assim, né? A energia que eu coloco em algo é como aquele algo vai florescer. Então, né? Você tá botando energia no medo. Né? Botar energia isso do medo, da raiva, do rancor, né? Muito provavelmente aquele campo, ele não vai ser muito próspero, né? São as nossas sementes. É, ou vai semear aquela planta que você não queria ver brotando, né? Exato. E aí, se, às vezes, estabelece relações com esse sentimento, com esse campo cultivado delas, né? É muito difícil, às vezes, a gente conseguir, às vezes, até romper. Precisa de coragem para primeiro assumir que esse campo está infértil, né? Que esse campo não vai para frente, que esse campo não está bom. E como é que a gente consegue romper com isso, né? Como é que a gente consegue lidar com aquela diversidade? E às vezes não é numa conversa, às vezes é um tempo. São várias conversas, várias ações, né? Várias coisas precisam acontecer, atos corajosos para poder romper aquela situação. Às vezes não é um ato que vai bastar. E no nosso ímpeto a gente sabe disso. Às vezes é a soma de pequenos atos corajosos que a gente muda o nosso destino. Porque ele também foi semeado por pequenos atos, né? E às vezes a gente precisa desses pequenos atos corajosos, né? A gente espera um grande momento para agir, e às vezes a gente tem que ir agindo no pequeno, tendo uma conversa, provocando uma mudança, né? Para não precisar convocar tudo de uma vez só. Carita, viver é um ato de coragem, porque às vezes a gente fala assim, ah, ter coragem é saltar de paraquedas, ah, ter coragem é... Né? Viver é feita de pequeninos atos de coragem, várias vezes por dia, diariamente. É aceitar esses sims do desconhecido, né? A vida com esse chamado, né? A entrega, assim, desse pedido inusitado, né? E aí, você aceita isso? Você tá disposto a se conhecer nesse nível? Né? Sair totalmente da sua zona de conforto? Tá disposto a romper um ciclo vicioso? Né? Tá disposto a romper uma rotina? Né? E aí onde, por isso que pra mim me vem muito essa frase mesmo do Ulisses, né? Pegar o próprio coração, ativar ele, né? E falar, vamos ver o que vai dar. Eu dou conta do resultado, porque o resultado, isso também eu acredito muito na minha vida, o resultado nunca é maior do que a gente, assim, né? Então nunca ele é maior do que a força gerada, assim, nesse sentido, né? A vida sempre vai compensando se foi maior, pode ser, às vezes é uma coisa assim, você pensa, nossa, o resultado foi horrível. E de repente acontece um negócio super legal na sequência, assim, né? Quase uma compensação da ação, né? Mas exigiu da gente uma postura. Como eu vou reagir, né? A reação é o nosso guia das mãos, né? Me lembrei da coisa, da frase bíblica, né? De a cruz nunca é maior do que a gente consegue sustentar, consegue carregar, né? E é meio por aí. É porque a gente às vezes... Por isso que a coragem é necessária, porque às vezes a gente não se sente maior, né?
E aí a gente precisa, às vezes, que a vida dê uma complicada pra gente poder sacar essa... Tem, eu acho que eu até contei, né, Chico? Não sei, eu me lembro... Tem uma coisa de cruz, assim, que uma vez me contaram essa história e eu achei muito significativa, assim. Que falava de que... que tava lá Deus, né? A pessoa falando, olha, o senhor é injusto. Você me deu uma cruz muito pesada, não sei o quê, né? Pra carregar. E aí a pessoa pega... Aí Deus fala, não, eu não posso ser injusto, né? Então vai lá, naquela sala tem todas as cruzes da humanidade. Vai lá e escolhe então uma que você acha que você consegue carregar, né? Sem problema, a gente troca. Aí ele foi lá e pegou, tentou pegar uma, nem levantava. Aí passou por outra tão comprida, já desviou, assim, né? Foi testando várias. Aí ele viu uma lá no cantinho, assim, né? Dele, essa aqui dá pra carregar, essa aqui tá boa. Aí Deus olhou pra ele e falou, essa aí já era tua mesmo, então a gente nem precisa trocar. É bem isso mesmo. E às vezes a gente precisa, assim, né, olhar pra esses atos generosos da vida, né? Olhar, assim, entender, assim, que o que a gente tá suportando é que a gente, às vezes, não consegue reconhecer ainda a força que a gente tem pra suportar, né? Suportar, atravessar, lidar, né? Essa, que nem às vezes até encerrar um ciclo, vamos supor, vai ter um dia que a gente vai encerrar o Vida nas Montanhas, a gente vai ter que ter coragem, a gente vai ter coragem para abrir, coragem para fechar as coisas, coragem para começar e coragem para terminar algo, né? Às vezes tem empreendedor que tem que ter coragem para fechar uma porta, né? E às vezes é quase a mesma coragem de abrir uma porta, coragem para terminar um relacionamento, né, que não tá legal. Coragem para ter essa conversa difícil, assim, né? Então, a coragem está presente em tudo. Né? Coragem para manter um relacionamento. Exato. Né? Coragem para... E até que a gente fala, manter um emprego difícil por um tempo. Sim. Coragem para... O que é isso, né? É você saber de coração que essa é a sua escolha. É, também é uma outra definição para ela, né? Saber que foi de coração essa tua escolha. Por isso que você está suportando, vivendo ou apreciando aquele momento, né? Porque foi uma escolha do seu coração, né? Então, essa é uma escolha corajosa, as escolhas que a gente faz conscientemente. O tempo todo, né? Coragem para perceber qual é seu espaço, que você não pode invadir o espaço do outro, porque não vai dar certo. É o tempo todo, são atos de coragem o tempo todo. Então, vamos ter a coragem de terminar? Porque... Tomara que quem escreveu, acho que tem aí, né? A gente nunca lê, a gente tem o cuidado de anotar quem foi a pessoa, mas a gente agradece a sugestão, né? A fazer isso, boa. Né? Anotar. Eu coragem sou péssima. De mudar já agora. Coragem de mudar. A gente vai começar a inserir agora, então, não só as dicas, mas quem trouxe o assunto. É, né? Então, isso mesmo. Novamente, a gente convida vocês a fazerem sugestões para as próximas edições do Aprendendo com as Montanhas. E lembrando que esse parece que é o 8º episódio, não sei. E aí tem uma playlist que chama-se Aprendendo com as Montanhas. E esse vídeo faz parte dessa playlist. E vocês podem consultar os outros todos a qualquer momento. Tá bom? Nós terminamos? Terminamos. Sem mais recados, sem mais nada? Olha, eu acho que hoje, assim, até eu não sinto demais recados. Só que tomara, assim, que quem tá apreciando, continue apreciando, seja rico, né? Pra quem tá apreciando. Eu acho que a gente faz isso com esse ato de entrega, né, Chico, né, Adri? Eu olho assim... Né? A gente sabe, assim, em termos de visualização, não é o vídeo mais esperado, assim, mas eu me sinto muito feliz de entregar claro. Junto, né? Como, do jeito que ele é, não, do jeito que ele acontece. E eu agradeço a todas as pessoas ali que se manifestam e com os comentários, né? Tanto positivos Sim. quanto negativos. E as que não se manifestam também, porque a gente sente que energeticamente tem uma demanda para a gente continuar fazendo isso. E claro que é muito gostoso a gente conversar aqui, a gente adora conversar entre nós. Antes da gravação, a gente conversa um monte, elas tomam café e eu fico apressando para começar o vídeo. E depois da gravação, a gente continua a conversa. Então, é gostoso. Mas é muito mais gostoso quando a gente pode compartilhar com vocês, tá bom? É isso aí? Sim. Obrigado. Joia. Ai, foi. Foi. Bastante coragem. Coragem para seguir viagem. E eu vou ter coragem de não cortar dessa vez. Thalita, parabéns. Não vou te encher, Chico. Não vou te encher dessa vez. Fica Posso botar isso na gravação? Pode. Porque nas outras vezes
ela sempre pedia, Tico, tira aquilo, acho que tava um pouco pesado. O que você acha, assim? Como escorpião, ela vinha mesmo querendo que eu cortasse. Evitar conflitos. Evitar conflitos. É, porque às vezes a gente fala muito a nossa opinião. Acho que isso também é importante a gente deixar claro, né? É a nossa opinião, não é uma verdade absoluta. Né? É o que a gente vivencia e se esforça ao máximo para exprimir e relacionar com coisas da vida, né? Eu tava falando com a Adriana antes de a gente vir para cá, que o que a gente mais faz é jogar nossas dúvidas, né? É, a gente não traz certeza. A gente não traz certeza. A gente não traz respostas, então, a gente traz as nossas dúvidas. Então a gente tá tendo a coragem de jogar as nossas dúvidas pro universo. Contar um monte de experiência que a gente se não contaria e deixa registrado. Eu tava pensando nisso, gente, meu Deus, eu deixei tanta coisa registrada lá no Chico que eu não conto nem pros meus amigos. Mas é isso. Não, é isso que eu ia hoje falar. Hoje você falou mais de você, eu achei muito bacana no começo. Você se demorou mais falando de você. Parabéns, Thalita. Eu acho que pra mim esses trabalhos da gente, pra mim é um ato de egoísmo. Porque eu venho aqui pra aprender, pra melhorar, pra resolver minhas questões, sabe? A gente fica conversando. Ah, mas um egoísmo que reverbera pros outros no aprendizado. Porque quando a gente tá aqui, pra mim isso é real. Eu não lembro que a gente tá... Ela esquece, é verdade. Eu não lembro. Tem momentos que eu também. Porque eu fico envolvida e a gente tá num bate-papo que pra mim é muito profundo. E eu às vezes até viajo, você tá falando e eu vou jogando pra mim, refletindo, sabe? Eu fico numa confusão mental. Porque pra mim é um trabalho forte, assim. Né? Então, às vezes esqueço que a gente tá. É, agora você imagina eu tendo que fazer isso que você tá falando que tá fazendo, e ainda tem que olhar pra essa câmera, aquela câmera, fazer o foco. Ai, gente, gente, mas é uma delícia. Tchau de novo. Vou desligar, né, gente? Senão não para mais. Ai, gente. Desligou? Não, não desliguei. Ainda não desliguei. Desligou? Não desliguei nada. Vou mostrar um pouquinho a Thalita ali. Aí, joia.